Ia diskusang kona ba ejekusang orsamento jeral estado tinang riu deputada bangkada freteling Maria Angelica Rangel informa ministerio no auditoria interna sira la obede ba regra sira no la kolabora maske tribunal de kontas fona sirkular Maria Rangel mosu so suba guvernu atu ejekuta rekomendasang usi kamra des kontas ho hadia ejekusang orsamental Usi audiensis ho tribunal de kontas mos informa katak Inspetor-geral cada Ministério na Auditoria Interna será lá colabora com o serviço somente com a Auditoria Tribunal de Contas, não mais que circular tudo mas que for, lá será cumprimento da obrigação legal. Senhora Presidente, senhores distintos deputados, senhores membros do governo, será. A reba de Parlamento Nacional, tuir lei, ralo discussão para contas do Estado, ter relatório Tribunal de Contas, e os relatórios de raça, temos recomendação para o governo, mas é o Parlamento Nacional governo Raça, o governo não implementa recomendações de relatório relatórios de raça hoje dia. Não é uma coisa que se faz hoje, mas é de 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 governo, atu é implementa ou consideramos recomendações de raça, um mas é o dia, que é uma coisa que se faz em relatórios de raça, e que governo uma a preocupação do né? Ministro da Presidência e do Conselho ministro Ministros é que o Governo in... tem a importância da recomendação do CIRANE, que o sistema de IHA. O Governo mostra que aprecia a atitude e a intervenção por recomendação do Governo e atu... a atenção com implementa as recomendo... recomendações do Maio parecer relatório Câmara de Contas, né? é O governo, com certeza, que aceita a recomendação ainda, e proativamente, por cada para a tua recomendações, né? Nessa, hoje, senhora deputada, até para a tua sistema. E a discusión con o Bacontas-Geral Estado tinan riuror o non rua, meza o Parlamento Nacional obrigatoriamente submete a bavotación nebe pasa ho unanimidade o de a apreciación relatorio do Tribunal de Contas Joánico Vicente, Jaime dos Santos, G.M.N.